Fala pessoal, tudo bem com vocês? Cheguei ontem no Ceará, ontem à noite, eram as 8 horas da noite. Aí já agora de manhã, já é 7h15 da manhã. Aí vim aqui pra fazer a aferição do tacógrafo. Tô ali esperando o pessoal abrir ali, ó. Fazer a aferição do tacógrafo aqui do caminhão. Aí passa o caminhão no rolo pra ver se tá trabalhando certinho. Eu tô aqui na BR-232. E aguardando. Ele abre ali e coloca o carro pra dentro pra fazer lá os procedimentos. Certo? Aí, meu parceiro. Tô aqui no posto do tacógrafo aqui, ó. Pra fazer a aferição. Aqui você tem que chegar cedo, que é pra não ser o último da fila.